Meus amores, estamos de volta com mais um super babado para vocês. Pessoal, Neymar viaja para ver Bruna Marquezine após deixar Biancardi. É isso que nós vamos entender agora. E se você já ficou curioso por esse assunto, não esqueça de deixar o seu like. Se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu já te convido a se inscrever e a ativar o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Se é fã do casal Brumar, deixe nos comentários a sua nota para eles de 0 a 10. Gente, a Riviera Francesa está movimentada por conta do Festival de Cinema da Cannes 2023 e quem acaba de aterrissar em Nice é a brasileira Bruna Biancardi. A influenciadora, pessoal, que espera aí o primeiro filho do fruto do relacionamento com Neymar, mostrou, né, detalhes da passagem relâmpago que fará pela cidade através das suas redes sociais. Biancardi, pessoal, aterrissou na última sexta-feira e retornaria neste sábado. Abre aspas, ficaremos apenas uma noite, fechada. Aspas, comentou ela ao mostrar detalhes do hotel luxuoso onde ficou hospedada. Ela aproveitou ainda, meus amores, o dia livre para turistar e comer uma creperia antes do evento oficial que fará a bordo de um look grifado. Biancardi usará um look e acessórios da Louis Vuitton. O vestido em questão, pessoal, está à venda por 2.500 libras, ou seja, o equivalente a R$15.397. Pois é, pessoal, e após a Biancardi estar aí nessa viagem, o que vem dando o que falar aí nas mídias sociais é que o Neymar, gente, viaja para ver Bruna Marquezine após deixar a Biancardi. Gente, será se realmente, né, o Neymar foi mesmo ver a Marquezine após deixar a Biancardi? O que, vocês acham? Já deixe nos comentários a sua opinião, que é muito importante para nós. Não esqueça de deixar o seu like, inscrever-se no canal e ativar o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Lembrando, meus amores, que até o momento esse assunto não foi confirmado, Neymar e Marquezine não comentaram nada a respeito. Seguimos aqui na expectativa por uma confirmação e a qualquer momento voltamos com mais novidades.